E aí, pessoal, eu sou o Júnior Araújo e nessa aula a gente vai aprender a sistematizar o estudo da pentatônica de Lá menor 7 a partir da sexta casa, da sexta corda, desculpa. Para a didática, a gente vai aprender na pentatônica de Lá menor 7, beleza? A gente vai sistematizar por quê? Para a gente não ficar estudando só nessa forma clássica aqui. Como funciona isso? A gente vai trabalhar ao longo do braço os 5 desenhos da escala pentatônica de Lá menor 7, beleza? O exercício é todo alternado, não precisa fazer esse exercício rápido, a gente tem que fazer ele lento, até para poder memorizar, e o importante aqui é a palhetada alternada, para não esquecer que tem que ser sempre alternada, e fortalecer esses dois dedos, o dedo 1 e o dedo 3, beleza? Lembrando que os outros exercícios a gente fortaleceu o dedo 1, 2, 3 e 4, né? Para causar também a chamada independência dos dedos, mas agora a gente vai trabalhar para fortalecer esses dois dedos, viu? Tanto trabalhar a parte de memorização da, no caso, escala ao longo do braço, como fortalecer também a palhetada alternada e esses dois dedos. Todos esses exercícios são de fundamento para a gente fortalecer a mão direita, que é a mão da palheta, e a mão esquerda, que é a mão da escala. A gente está trabalhando a memória muscular, tanto da mão direita como da mão esquerda, como a memória cerebral. E sempre de uma forma lúdica, porque se só trabalhar só a guitarra pura, fica um negócio chato. Então por isso que tem os backing tracks, para a gente trabalhar em cima e se acostumar com a sonoridade, beleza? Então é o seguinte, eu vou dar um exemplo aqui rápido, e depois vai ter tudo, os vídeos com a tablatura, eu vou passar mais na frente novamente os exemplos bem lento, com a tablatura e tudo mais, beleza? Basicamente o estudo é isso aqui, ó. Desenho 1. Desenho 2. Desenho 3. Desenho 4. Desenho 5. Desenho 1, novamente, que se chama o desenho 1, é oitavado, que é a mesma coisa do desenho 1 aqui em cima. E o desenho 2, oitavado, que é a mesma coisa do desenho 2 aqui, sendo que aqui embaixo. Esse estudo a gente desce, né, e volta. Então vamos ver agora os 5 desenhos bem lentos.